Olá pessoal, professor Juliano Ramos, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todos vocês. A vida é muito boa e sempre vai dar certo. Pessoal, estou olhando aqui, olha o que esse pessoal tem aprontado aí. O Rashid, lá desenvolvedor do Windows FX. Aliás, Rashid, um abraço para você, meu querido. Faz tempo que a gente não bate um papo, hein? E olha o que os caras estão aprontando. Chegaram num nível muito, mas muito legal aqui dessa distribuição de Linux, que tem como objetivo trazer pessoas do Windows para o Linux e que mantém todo esse visual, todo o mesmo conceito GUI, né, Graphic User Interface, né, interface gráfica do usuário, parecido com o sistema Windows, para que tenha uma adaptação mais rápida. Ele tem o seu propósito, né? Pensa, por exemplo, numa empresa onde você não tem dinheiro ali para manter o Microsoft Windows e que você queria uma solução com Linux e que viesse de uma forma que você não precisasse nem treinar os seus funcionários. A maioria não vai nem saber que saiu do Windows para o Linux, né? E além do mais, agora que já vai ter que ter um contorno de aprendizado, porque o Windows 10 é diferente do Windows 11, então as pessoas vão ter que se adaptar. Se você implementa isso lá na sua pequena empresa, com certeza, e eu falo pequena, mas mesmo que seja grande empresa, né, eu desejo sucesso. Aliás, pessoal, o que falta, eu acho que no mundo, são pessoas que incentivem, principalmente brasileiros, o Rashid é brasileiro, a evoluir, a crescer aqui como empresário, como solução. E o Rashid tem ofertado dentro do DF Windows FX, no site você faz download da versão que não vem com algumas aplicações. Na verdade, ele vem durante 30 dias, depois dessas aplicações param de ser utilizadas, caso você não registre o sistema, e tem uma versão paga do sistema que salva $20. Pelo que eu vi, você tem essa versão com o suporte aí, a integração com Active Directory e outras ferramentas aí. Depois eu vou passar o site para vocês darem uma olhadinha. Então, essa versão que eu estou aqui, ela vem com tudo habilitado, aqui 30 dias para de se habilitar. As ferramentas que o Rashid criou, elas são proprietárias. E antes de vocês crucificarem, né, o Rashid lembra que existem várias distribuições de Linux que tratam e fazem exatamente isso, como o Red Hat, por exemplo, que tem várias soluções que não são soluções ali que são livres, que são soluções que são pagas. Então, desejo tudo de sorte aí para o Rashid nesse empenho. Bom, o sistema que eu fiz o download no site é o Windows FX 11 Preview. Ele Windows FX, né, 11 Preview, ele vem aí com o ambiente do KDE Plasma, é um ambiente totalmente modificado. Aqui no nosso canal, em breve, nós vamos fazer um vídeo sobre personalização do KDE Plasma. Então você vai poder personalizar o seu próprio ambiente com essa aparência, ou com o do macOS, ou com qualquer outra aparência. Mas aqui já temos pronto aí para vocês, o Rashid já deixou o ambiente com temas, com ícones do Windows 11, né? Então já vem com o Microsoft Edge instalado, o Chrome, cliente de e-mail. Aqui nós temos o Dolphin, que é o nosso gerenciador de arquivos, então os ícones já seguem o padrãozinho aí, né, que está bem bacana. Eu estou rodando sobre uma máquina virtual, então possa ser que o desempenho não seja igual se eu estivesse rodando uma máquina, com certeza não é, né? Então, antes de vocês reclamarem, o desempenho está tão bom, lembre-se que eu estou rodando sobre uma máquina virtual. Vou abrir aqui um monitor de sistema já para a gente começar a verificar a visão geral do sistema. Então, esperar carregar um pouquinho. Ó, tá sendo usado 1,4 GB de memória RAM, de 3 que eu disponibilizei para essa máquina virtual. E o monitor de sistema aqui a gente tem acesso a essas informações. Então tá bem bacana o desempenho do sistema. Aqui nós temos o principal lançador aqui, né, que você pode pesquisar aqui os aplicativos, alguns aplicativos recomendados. E aqui nós temos o realmente aqui o menu.
Então aqui temos o que fica em favoritos, nós temos a área aqui para encontrar por ordem alfabética, né? Alguns aplicativos o Rashid já criou aqui no próprio Chrome, o que eu acho bem legal, né? Aliás, no último vídeo meu eu falo sobre isso, que ultimamente cada vez mais nós estamos usando esses web apps, né? Eu já vim com o Visual Studio Code, né? Alguns softwares para desenvolvimento. Em escritório, ele traz aqui, ó, já acesso aos softwares Microsoft Online Office, né? Então, Word, né? A gente já tem acesso, mas tem também o Only Office aí, para que você tenha acesso. Ó, vamos abrir aqui o Only Office, é ao Office offline, digamos assim, né? Então, nós temos as opções online e temos também aí o Office offline. O interessante, pessoal, é quando ele coloca os nomes ali, como por exemplo, Only Office Word, Only Office Excel, isso é pensando exatamente nesse público. Essa primeira vez do Only Office ele demora um pouco porque ele carrega algumas coisas aí. Deixa ele minimizado ali, depois a gente dá uma olhada nele. Eu acho interessante porque nós temos que pensar no público que esse sistema foi criado. É um público geral, né? Se você está indo para o Linux, você quer ter uma experiência nativa do Linux, então nos próximos vídeos, por exemplo, a gente vai seguir com o KDE Neon falando aí, desde a instalação. Então você quer ter uma experiência de Linux, né, que você pode encontrar em outros locais, eu não recomendaria, porque aqui tem muita personalização da própria distribuição aqui do Rashid, mas se você tem um escritório, se você é um advogado, que você precisa, não tem uma licença, mas você precisa de um software para fazer o seu trabalho, então eu recomendaria, porque aí você já tem todas as opções que você teria aí no Windows e de uma forma open source, né? De uma forma gratuita também, porque quando você pega lá o download é gratuito para você, você não vai ser cobrado por nenhuma licença. Vem com alguns softwares como o AnyDesk, né, para suporte remoto, o que é bem interessante aí. Clientes de cliente remoto aqui, deve ser o Reminas, salvo engano, vamos dar uma olhadinha aqui para você fazer um RDP. Monte Desktop, não é o Remina, esse daqui eu não conheço esse cliente. Temos aqui em multimídia o Spotify, VLC, OBS. Então praticamente todos os softwares que nós utilizamos, ó, transferência de arquivos com Android, VMTP, praticamente todos os softwares que nós utilizamos, ó, inserir máquina em um domínio AD, olha que interessante, já pronto aí para você, nós temos. Então, para uma pequena empresa e uma média empresa que precisa de software achados e perdidos aqui, precisa de software para integrar domínio e você tem dificuldade com isso, não tem conhecimento, facilita bastante, ó. Aqui rapidamente você consegue inserir e gerenciar a sua máquina num domínio AD, olha que legal, né? Então tem várias facilidades aí o ambiente, ó, entrar num domínio, você vai seguindo aí as orientações. Ele tem um painel de controle, né, muito, mas muito parecido com o painel de controle que a gente tem do Windows, né? E ó, tem até aqui minha conta Microsoft, né? E tem aqui a questão das licenças, que na verdade você inserir a chave do produto. E aqui tem todas as configurações, né, que a gente precisa para fazer nosso dia a dia com o sistema. Ele tem um módulo de adicional de compatibilidade para que você tenha uma maior compatibilidade com alguns programas EZ, Microsoft, MSI,
Mas vale lembrar que é a mesma compatibilidade com qualquer distribuição de Linux, tá? Não é nada excepcional, mas tem algumas otimizações aí por parte da distribuição que já facilita para você instalar esses aplicativos, tá? Aqui o acesso ao painel de controle básico, nós vamos abrir o painel de controle do KDE Plasma. Então, volto no mesmo painel de controle aqui. E traz algumas ferramentas aqui. Bom, aqui o sistema é bem interessante, já vem com o file ativo, né? E informação do sistema, né? Informação aqui para você entrar em contato com a equipe de desenvolvimento do Windows FX. E cada vez mais o sistema tem sido utilizado. Principalmente eu vejo que tem lá fora tem bastante gente utilizando, porque a gente vê em muitos sites gringos aí o pessoal falando sobre o Windows FX. E mais uma vez eu quero dizer parabéns ao Rashid, que tem feito um Windows melhor do que o Windows. Só pela questão de desempenho, a parte visual já está toda aí pronta, né? E a questão do desempenho já é melhor. Bom, pessoal, então ficamos por aqui apresentando essa distro também, que é uma opção a mais. Eu vou abrir aqui o Edge, vou entrar lá no site Windows FX para mostrar para vocês onde foi que eu fiz download. E vocês têm aí uma opção a mais, windowsfx.org. Aqui no site, nós temos aqui na opção download, 64 bits. E aí você faz download do Windows FX 11 Preview. É esse que eu estou utilizando, tá? Como ele explica aqui no site, quando você faz download, você tem acesso a todos os recursos, porém algumas aplicações são proprietárias, desenvolvidas pelo Windows FX. E aí, nesse caso, tem aqui uma opção aqui de licença, que é software licença, que ele explica aqui. Então, fala qual é o tema que foi utilizado. Isso é bem legal, pessoal, porque vocês podem estudar também, implementar. Tem aqui os links, né? E aqui ele informa que alguns, ó, o painel de controle, o assistente, aliás, eu não falei do assistente, precisa estar instalado, tá? O assistente, login, logout e entre tudo mais, são desenvolvidos aí pela Linux FX Software e o Rashid. E são proprietários, tá? Mas durante 30 dias você tem acesso, e depois que parem esses funcionamentos, o sistema continua funcionando normal sem essas ferramentas. Ok? Pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado aí da apresentação. Tem o seu propósito, né? Antes de vocês só criticarem o projeto, tentem entender o motivo desse projeto, aonde pode ser aplicado, por exemplo, no desktop corporativo de uma pequena empresa aí da sua região, que a pessoa precisa tirar o Windows, colocar o Linux, mas não tem como pagar licença e nem tem tempo para treinar funcionário para utilizar um novo ambiente. Pensa nessa situação, nesse cenário. E desejo tudo de sorte para o Rashid e para a sua empresa, que venha ser um sucesso. Até a próxima. Vamos que vamos.